Eu sei que eu sou suspeito para falar isso, mas tomar a decisão de Começar a estudar para concursos públicos não é tão difícil assim. Se você abre o edital de um concurso, por exemplo, de um Tribunal Regional do Trabalho, de um Ministério Público da União, de um Tribunal Regional Eleitoral, de um Tribunal Regional Federal, por exemplo, você vai ver lá salário inicial, 10 mil reais, você vai ter lá recesso do judiciário dia vinte de dezembro a seis de janeiro, você vai ter plano de saúde, você vai ter a tão sonhada estabilidade. Então, isso acaba atraindo uma quantidade muito grande de pessoas que desejam passar num bom concurso público. E é aí que está o grande paradoxo: apesar de ser fácil tomar a decisão de começar a estudar para um concurso público, especialmente pela qualidade de vida, pelo bom salário, o mais difícil nessa história é se manter estudando até conquistar a aprovação. Eu nem digo que a parte mais difícil de um concurso público é você conquistar a aprovação, porque se você se mantém estudando durante um determinado período com certeza, se você for uma pessoa atenta ao seu processo e lapidando e melhorando a cada dia, fatalmente você vai chegar lá, você vai assinar o seu termo de posse. Mas continuar estudando todo dia é difícil. Quando você descobre isso e se mantém regularmente estudando, todos os dias, ainda que duas, três horinhas, pode esperar que a sua aprovação vai chegar. Pode ser um pouco mais rápido, pode ser num prazo razoável, pode demorar um pouquinho mais. Mas a aprovação vai chegar. Inclusive, eu queria te fazer uma pergunta. Neste momento, você está começando a estudar agora? Estuda alguns meses, já estuda bastante tempo, escreve para mim aqui nos comentários. Isso é muito importante porque, a partir dos seus comentários, eu vou começar a criar novos vídeos e talvez seja um vídeo que você esteja precisando neste exato momento. Este vídeo foi criado exatamente para você que está agora pensando em começar a estudar para concurso público ou que está estudando há pouco tempo e ainda se sente um pouco perdido, um pouco perdida. Este vídeo vai servir como manual um guia para você começar a se orientar a partir de agora e para facilitar a percepção das informações eu separei em cinco passos que eu fabiano julgo essenciais e se eu estivesse começando a estudar hoje, eu iria por esse caminho. Primeiro passo: escolher uma área específica para focar os seus estudos. Para muitas pessoas, isso pode parecer algo simples, mas não é. Eu, por exemplo, lá atrás, eu fiz concurso para Anatel, que é a Agência Nacional de Telecomunicações, Polícia Rodoviária Federal, INSS, Tribunais, olha que tanto de concurso. E perceba que nenhum deles tem relação direta com o outro. E aí eu te pergunto. Sabe quantas aprovações eu tive enquanto eu estava ali pulando de galho em galho? Nenhuma. E isso aconteceu porque os conteúdos cobrados em cada um desses concursos eles são diferentes. Lógico que são as matérias que são comuns, mas a base do concurso ela é diferente. Então eu nunca ficava bom num grupo maior de matérias, eu sempre estava tendo que estudar matérias diferentes. Até que um dia eu comecei a pesquisar um pouquinho mais sobre essas áreas de concursos públicos, e aí eu conheci os concursos de tribunais, e no primeiro momento o que me chamou muita atenção é que não caía matemática, raciocínio lógico, não caía física, não caía aquelas outras áreas de exata que eu não gosto de jeito nenhum. Não é que eu não gosto, rapaz, é que não tenho afinidade com o negócio. Aí eu vi lá que pouquíssimos eram os concursos de tribunais que caía matemática/raciocínio lógico e quando caía era pouquíssima coisa. Aí eu pensei, rapaz, eu acho que esse é o meu caminho. Vou estudar para concursos de tribunais. Segundo passo, organize a sua rotina de Vida. Coloque uma coisa na cabeça: a sua vida vai mudar e muito depois que você começar a estudar para concursos públicos. E quem me segue mais tempo sabe que eu não gosto muito de ficar romantizando dia a dia de preparação. Não. Tem que ficar claro que você precisa abrir mão de muita coisa que você gosta de fazer. Às vezes, um churrastão todo final de semana, às vezes, encontrar com os amigos uma, duas vezes por semana. Às vezes. Praticar um hobby que te toma bastante tempo. Cara, isso é importante para sua vida? Sim. Mas isso também consome uma parcela do seu tempo, especialmente se você está trabalhando e agora decidiu estudar. Não estou dizendo que você vai ter que parar a sua vida, vai fazer mais nada. Não. Mas se você, por exemplo, se reunia com os amigos duas vezes por semana, poxa, talvez agora você vai se reunir de 15 em 15 dias. Pô, todo final de semana tinha festa com a família, tomava um beer Night. Agora vai ter que diminuir uma vez por mês, talvez. Esse acaba sendo o preço que você precisa pagar para ter mais tempo para estudar, quanto mais tempo direcionado, maiores são as suas chances de aprovação. Quando você conhece a sua rotina, você sabe exatamente o que você faz dia após dia. Você sabe quantas horas em cada dia da semana você consegue estudar. Ah, toda segunda eu consigo estudar duas horas, toda terça três horas, toda quarta cinco horas. No na quinta eu só consigo estudar uma hora e meia. Não interessa. Mas se você conhecer a sua rotina, você vai saber exatamente Quantas horas do seu dia você consegue direcionar a esse objetivo que você tem, que é passar no concurso público? Então, conhecer a rotina é fundamental. Terceiro passo: escolher um bom material didático. Aqui está um dos maiores desafios para o concurseiro. Geralmente, quando a gente começa a estudar o concurso público, especialmente nos dias atuais, a gente vai para o YouTube e começa a pesquisar um bocado de coisa. E aí nós vamos perceber que os cursinhos despejam conteúdos gratuitos. Aí você vai pesquisar assim, quero estudar uma aula sobre crase. Você vai encontrar 477 aulas sobre crase. Cada uma dessas aulas no formato diferente. O pior de tudo é que às vezes para explicar crase, eu, em uma aulinha ali de, de 15 minutos já era o suficiente, o professor gasta 3 horas para explicar o tópico sobre crase. E três horas é o tempo que você tem para estudar durante o dia inteirinho. dia inteirinho, já que você também trabalha. Olha o tempo que você desperdiçou. Então você precisa ter um material. De acordo com o tempo que você tem disponível para estudar. Se você tem menos tempo para estudar, duas, três horas por dia, você precisa de um material mais objetivo, direto ao ponto, sem encheção de linguiça, que foca naquilo que é mais importante. Por outro lado, se você hoje não está trabalhando, está com tempo até razoável para estudar, você pode se dar ao luxo de pegar uns materiais mais completões, aqueles materiais de milhares de páginas para ler, porque você está estudando o dia inteiro. Mas ainda assim, eu tenho as minhas ressalvas. Porque se o material é muito extenso ele é muito complexo, depois de alguns poucos dias ou semanas, você vai começar a ficar bem cansado, bem cansado, vai começar a se questionar e vai acabar desistindo. Olha o que eu estou falando. Inclusive, se você está com dificuldade de escolher os melhores materiais didáticos, de estudar com a metodologia que realmente funciona, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo um link para você. Entre em contato comigo, com a minha equipe, nós vamos te orientar um pouquinho mais sobre isso, tá? Deixar o link aqui na descrição do vídeo. O quarto passo: é muito importante que você tenha em mãos um planejamento de estudos. E o que é um planejamento de estudos? Ah, pode ser uma folha de papel A4, em que você vai riscando ali as colunas, os dias da semana, e você consegue colocar no papel o que você vai estudar em cada dia da semana. Qual matéria você vai estudar na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta, sabe sábado. Quanto tempo por dia você vai dedicar aos estudos? Ah, eu vou dedicar 4 horas por dia para estudar. Ok, quantas matérias você vai estudar nessas quatro horas? Talvez seja interessante estudar duas horas de uma, duas horas da outra. Além disso, poxa, quando é? Que eu vou estudar a teoria, ou seja, assistir a videoaula ou ler o material escrito, suas apostilas? Quando é que eu vou resolver questões? Quando é que eu vou fazer a revisão do conteúdo para aumentar o meu poder de memorização? Porque quem passa em concurso é o público é quem acerta mais questões. E quem acerta mais questões é quem se lembra de mais conteúdo na hora da prova. Então tudo isso tem que estar no papel. Não precisa ser muito frufru, não. Foca no basicão, no feijão com arroz, até você aprender a fazer um bom planejamento. Depois você vai aperfeiçoando, vai melhorando, vai melhorando, aumentando a performance. Vá aos pouquinhos, o mais importante é que você não comece de forma aleatória. Você tem esse papel dizendo ali o que você vai estudar dia após dia para você não se perder. Quinto passo: aprender a estudar. Eu sei que isso parece muito intuitivo, sou às vezes até como algo bizarro eu falar: você tem que aprender a estudar. Gente, mas o problema aqui é o seguinte: a maioria das pessoas, quando começa a dar concurso público, Vai aplicar as mesmas estratégias de estudo que usava lá no ensino médio, na faculdade, em que ela tinha que alcançar 60% dos pontos para passar. E eu digo por mim, porque eu fiz isso. Eu achava que não tinha segredo nenhum, que era balela, conversa para a boi dormir, esse negócio de tem que ter uma metodologia, tem que saber fazer um planejamento e tal. E aí eu simplesmente sentava, pegava os materiais e ficava lá, uma semana estudando outra disciplina, acabava aquela aula, eu ia mais uma semana para outra. Quando eu ia fazer um simulado, era aquele caos. Por quê? Porque, primeiro, eu não tinha conseguido avançar numa velocidade razoável no conteúdo, e quando eu ia resolver questões, eu não me lembrava de praticamente nada que eu tinha estudado. Esquecia de muita coisa, e lógico, o meu índice de acesso nas questões ia lá embaixo. Quanto mais questões eu errava, mais eu ia ficando desanimado, querendo desistir, tudo está intimamente relacionado. Então anota o que eu estou te dizendo aí, foque em aprender sobre memorização, leitura dinâmica para você ler um pouquinho mais rápido. Não estou dizendo que você vai ter que implementar as estratégias de leitura e dinâmica. Não! É conhecer a base sobre como ler mais rápido, retendo o conteúdo que você está estudando, porque isso é fundamental. Então, quando você foca em se envolver mais com o conteúdo, quando você foca em ler, entender o que o professor realmente está explicando, assistir uma aula e memorizar o que o professor falou ali, aí sim você já começa a entrar na rota da aprovação. Enquanto você não entende que esses cinco passos que eu te passei aqui são os pilares da sua aprovação, você vai ficar investindo tempo, recurso, dinheiro e às vezes com aquela sensação de que não está saindo do lugar.